Tem gente que prefere os animais. Eu sou uma dessas pessoas. E não é porque não gosto de gente. É porque nos animais eu encontrei um tipo de amor que nunca vi em nenhum humano. Eles não perguntam o que você tem para oferecer. Não somem quando você mais precisa. Não guardam rancor. E, principalmente, não mudam de opinião sobre você por causa de boatos ou julgamentos. Eles conhecem seu cheiro, seu tom de voz, sua presença, e isso é o suficiente. O som das patinhas correndo até mim vale mais que qualquer declaração. No mundo humano, o amor vem com condições e interesses. No mundo deles, o amor é simples, puro e constante. Se eu tiver que escolher, não tenha dúvidas. 4 patas valem mais que 1000 promessas.